Bíblia. Meus queridos, olha, hoje nós vamos ministrar uma palavra maravilhosa. Talvez você que está aí nos ouvindo, acompanhando a nossa programação, você deve estar assim pensando: meu Deus, eu estou tão cansado, já estou para desanimar, eu não quero mais lutar. Mas olha só, o tema de hoje é o seguinte: viva o seu milagre todos os dias. Sabe por quê? Você vai saber agora por que você tem que viver, porque você não, porque nós temos que viver o nosso maior milagre todos os dias. Olha só, eu gostaria muito de dizer para você que você entendesse que o melhor que nós temos é a nossa salvação. Esse é o nosso maior milagre que Jesus pôde nos dar para a humanidade. Então, eu queria que você entendesse que não é vencer sempre o que importa, porque muitas vezes nós nos sentimos derrotados em certas circunstâncias da vida. E às vezes você olha para você e diz assim: poxa, eu fracassei. Poxa, essa batalha eu não estou conseguindo vencer. Mas preste atenção. Eu quero muito que você entenda que não é vencer sempre o que importa. E sim, nunca, mas nunca mesmo, cansar de lutar. Nunca se cansar de lutar. Sabe por quê? Ter essa capacidade de nunca se cansar de lutar é você ter certeza em quem você tem crido. É você ter certeza que esse evangelho que te foi apresentado, ele é verdadeiro. E que não há uma outra verdade, que não há um outro caminho a não ser o caminho que se chama Jesus Cristo de Nazaré. É você ter todas essas certezas já impregnada no seu interior. E com isso, você vai ter essa capacidade de, mesmo que você não vença algumas coisas na sua vida, mesmo que as lutas estão ali, olha, duras, lutas travadas, mesmo com tudo isso, você tem essa capacidade de não se cansar nunca de lutar. Agora, nós estamos passando por momentos difíceis. Aliás, o mundo está passando por momentos tão difíceis. Nós ligamos a televisão, nós ligamos o rádio e nós percebemos tantas lutas que o mundo, que as pessoas, que as nações têm travado. Agora, eu digo para vocês, tanto os que creem no Evangelho, tanto os que vivem o Evangelho de Jesus, e como aqueles que também não vivem o Evangelho, estão passando pelas mesmas lutas. É como se nós estivéssemos mesmo no mesmo barco, enfrentando todas essas adversidades juntas. Mas preste atenção, tem uma diferença. Tem uma diferença muito importante dentro deste barco para aqueles que creem, para aqueles que vivem o Evangelho de Jesus e para aqueles que não vivem, para aqueles que não acreditam no Evangelho de Jesus. A diferença é que toda essa luta que nós enfrentamos, todos esses dias difíceis que nós enfrentamos, todas as surpresas angustiadoras que nós passamos no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, toda essa luta, nós temos uma certeza, que essa luta tem um destino certo, que toda essa luta tem um caminho certo, que toda essa luta tem um propósito. E esse propósito que faz a diferença nas nossas vidas. Esse propósito é aquilo que Jesus nos deu de mais precioso, a nossa salvação. Por isso que o tema de hoje é: viva
milagre todos os dias. E viver esse milagre todos os dias é agradecer. É agradecer por essa salvação. É agradecer por esse caminho que Jesus nos deu. Eu quero lembrar vocês que existem muitas nações no mundo brigando por pedacinhos de terra. Pessoas brigando por um ideal. Agora eu pergunto para vocês, o que é brigar? O que é ter posse de um pedaço de terra? O que é ter um ideal onde vai gerar dor, onde vai gerar guerras, onde vão gerar lutas incessantes que colocam pessoas em risco, sendo que esses ideais, eles vão ser compartilhados neste mundo apenas. O que é ter um pedaço de posse de terra, sendo que esses ideais, essas riquezas vão ser compartilhadas aqui mesmo? E isso se acaba. É isso que eu quero hoje transmitir para você. Transmitir que em meio a lutas, a desafios, que você não venha desistir. Em meio a derrotas. O importante não é vencer sempre, mas sim nunca se cansar de lutar. Aí eu quero te perguntar, então, qual é a sua luta? Qual é o seu caminho? E quem é o seu Deus? Quero te lembrar isso. Quem é o seu Deus? Sabe por quê? O Deus da Bíblia, ele nos diz na palavra dele, aliás, ele fez promessas a nós. Ele prometeu que jamais nos deixará, que Ele estará conosco até a consumação dos séculos. E Ele também nos prometeu que se nós estivéssemos fracos, Ele nos fortaleceria. E também uma promessa que diz lá em Salmos que o choro pode durar uma noite inteirinha, mas que alegria, ela vem pela manhã. Essas são uma das promessas que esse Deus te fez, fez a mim e fez a todos nós. E também ele diz mais na palavra dele, que olhos não viram, que ouvidos não ouviram o que ele tem preparado para aquele que ele ama. E também diz o seguinte, que o Filho de Deus, ele há de vir na glória do seu Pai. Isso, ele há de voltar com os seus anjos. Olha só, todas essas promessas foram feitas para aqueles que passam lutas, que passam dificuldades neste mundo, para aqueles que creem e vivem o Evangelho de Jesus. Então, você tem certezas, você tem propósito em meio a todas essas dificuldades, todos esses desafios que nós enfrentamos, todo esse sentimento de derrota que está agora aí, ó, rondando a tua mente e o teu coração, como um dia rondou a minha mente e o meu coração. Você tem todas essas promessas e certezas. Então, eu concluo que a minha luta, eu concluo que a sua luta, ela é com certeza diferente daqueles que você vê no mundo sofrendo guerras, aflições e talvez até as mesmas lutas que você sofre, que nós observamos. A tua luta é diferente, porque a tua luta tem um destino certo. E a tua luta e o teu destino certo é a vida eterna. Queridos, o que mais eu escuto, o
que mais eu vejo, o que mais eu ouço as pessoas reclamarem, falarem, porque eu converso com muita gente, e vocês também que está aí, conhecem muitas pessoas, o que mais eu ouço é assim: Carla, eu não estou feliz. Carla, eu estou tentando encontrar significação para a minha vida neste mundo. Carla, onde é que está a felicidade? Mas eu digo para vocês, eu digo que todos tentam encontrar um final feliz para a sua história. Todos, todos nós tentamos encontrar um final feliz para a nossa história. É claro. Agora, muitos estão tentando encontrar um final feliz para a sua história, cavando cisternas rotas, bebendo de águas de cisternas rotas, de cisternas furadas que não retêm água. E se essas cisternas não retêm água, eles vão precisar, essas pessoas vão precisar estar sempre procurando em novos poços. Porque esses poços estão o quê? Furados. São cisternas rotas. É o que Deus disse em Jeremias 2:13. Olha o que ele diz: o meu povo me fez duas maldades. Olha o que Deus diz: o meu povo me fez duas maldades. A mim me deixaram o manancial de águas vivas e cavaram cisternas rotas. Então, para você que está aí acompanhando o programa, pare de procurar a sua felicidade cavando poços onde a felicidade é passageira, onde a alegria é passageira, onde a satisfação são passageiros. Procure um manancial de água viva, que é o nosso Deus, o Deus vivo, o Deus que é o manancial de água viva. Queridos, e com tudo isso, o que acontece? São lutas que as pessoas passam, mas são lutas sem propósito, são lutas sem destino, pessoas que não sabem, meu Deus, para onde eu vou quando eu morrer? Muitas dessas perguntas são feitas: eu vou para onde quando eu morrer? Porque eu não sei para onde que eu vou. Então tentam encontrar a felicidade neste mundo aqui. E isso é muito sério. E isso eu chego a dizer que é muito grave e seríssimo. Você tentar se satisfazer, ter a felicidade plena neste mundo aqui. Olha só que está escrito em João 5:24. Que você guarde bem essa palavra no seu coração. Em João 5:24 diz o seguinte: vos digo que quem ouve minhas palavras, a minha palavra, e crê naquele que me enviou, terá a vida eterna e não entrará em condenação, mas passará da morte para a vida. Está aí. Aqui eu fecho. Precisava nem mais falar nada para vocês. Eu fecho concluindo com as palavras de João 5:24. Que todas as suas aflições, todo esse sentimento que está passando agora na sua mente, no seu coração, sentimentos de derrota, está aqui. Você não precisa nunca se sentir assim, você não precisa se cansar de lutar nunca, porque a palavra está aqui. Você não entrará em condenação, mas passará da morte para a vida. Meu Deus, a pessoa que tem essa certeza cravada na alma, cravada no seu interior, na sua mente, jamais vai desistir de lutar. As derrotas podem aparecer, as lutas poderão aparecer, mas jamais vai falar: eu não vou desistir, porque a minha luta tem um propósito,
a minha luta, a minha vida tem um destino certo, que é a vida eterna. Agora eu quero dizer para vocês, eu quero falar um pouco de uma mulher. Uma mulher do Antigo Testamento, porque eu trago exemplos de mulheres. Porque essa mulher que eu vou trazer hoje para vocês, poucas pessoas conhecem ou pregam sobre ela. E é uma palavra que Deus me deu sobre essa mulher, que é muito edificante. É uma luta que essa mulher passou, mas que ela foi tão feliz na atitude que ela teve diante do sofrimento, que jamais eu vou esquecer. Eu acredito que jamais você vai esquecer a história dessa mulher. E é uma mulher do Antigo Testamento. Agora, eu pergunto para vocês, ela teve uma surpresa inesperada na vida dela. Sabe daquelas coisas que acontecem com a gente? Aquelas coisas que acontecem assim e te pega de surpresa? Você põe a mão na cabeça e fala, meu Deus, isso não pode estar acontecendo comigo. Já aconteceu isso com você? Bom, comigo aconteceu algumas vezes, mas eu acredito que a que mais me deu sensação de perda, a que mais me deu sensação de morte, literalmente, aquele sentimento de morte, foi agora, dia 23 de maio, não faz nem um mês, que me pegou totalmente de surpresa. Foi um telefonema que eu recebi. Eu estava em casa num sábado com o meu filho mais novo e recebi um telefonema. Olha, as suas duas filhas sofreram um acidente muito grave, o carro capotou 5 vezes e caiu num abismo, num precipício. Falei, meu Deus, naquela hora eu fiquei sem chão, sem... A reação que eu tive, eu vou ser bem sincera com vocês, não foi a reação dessa mulher, acredito que a Bíblia não relata, do Antigo Testamento, que eu vou te falar já o nome dela, mas foi a minha reação. Eu senti desespero. Eu confesso para vocês que eu senti desespero, eu senti vontade de gritar, eu senti vontade de desaparecer do mundo. Foi essa a reação que eu tive quando eu saí da minha casa e fui até o local do acidente. Chegando lá, no local do acidente, muitas pessoas estavam ali. Foi um acidente que teve na Avenida do Turismo, que muitos ficaram sabendo, saiu na televisão, na mídia. E quando eu cheguei lá, a minha filha mais velha estava em cima já, gente, um resgatado, ela estava bem. Mas a mais nova, a Lívia, eu pensei que quando eu fosse chegar, eu fosse encontrar ela em cima ali na estrada, no carro. Mas quando eu pergunto, cadê o carro? Cadê a minha filha? As minhas filhas? Olha, uma está aqui. Aí eu fui perto da mais velha e a outra está lá embaixo no abismo, presa dentro do carro. Queridos, é uma sensação terrível. É uma sensação de perda, de que toda mãe que já sentiu isso, com certeza, não consegue definir nem explicar. É como se tirassem mais da metade de mim e colocasse fora. Eu me senti vazia, metade de mim, parte de mim era vazio. E justamente quem estava lá embaixo era a Lívia. A Lívia que há 3 anos atrás havia passado por uma cirurgia de coluna, onde foi colocado 21 pinos na coluna dela e 21 placas. E foi justamente ela que estava ali, entre a vida e a morte, porque sabia que ela estava consciente, mas não sabia como ela iria sair ali do carro. Então, queridos, é uma sensação quando algo te pega de surpresa. Se você não tem essas certezas que permeiam a tua alma, de quem você tem crido, que esse evangelho que foi
te apresentado, ele não é verdadeiro, que esse Deus é o caminho para todas as coisas, quando você é pego de surpresa nessas horas, meu Deus, você é capaz, como ser humano, de fazer loucuras, de fazer as maiores atrocidades. Então, eu quero dizer para vocês que a mesma coisa que aconteceu comigo, aconteceu com essa mulher no Velho Testamento, mas um pouco pior, no Antigo Testamento, um pouco pior. Mas eu só quero deixar o nome dela para vocês. O nome dela, porque no próximo bloco eu vou estar relatando a história dessa mulher. Eu vou estar falando sobre ela, sobre o que aconteceu com ela, que foi também em relação aos seus filhos. Então eu quero dizer e perguntar para vocês: você já ouviu falar de rispa? Já? É dessa mulher que eu vou contar para vocês no próximo bloco. Rispa, que foi a concubina do rei Saul. Foi ela que teve uma atitude de honra diante o sofrimento. Eu não sei se eu teria a mesma atitude, eu não sei se você teria a mesma atitude, eu não sei se você teria a capacidade de permanecer firme sem se cansar de lutar diante da atitude de Rispa. Eu não sei, mas eu vou mostrar para vocês a atitude que ela teve diante o sofrimento que foi gerado na vida dela. Mas isso daqui a pouquinho, no próximo bloco, nós voltamos com essa história surpreendente de Rispa. Até já.